Olá, meus amigos subscritores e simpatizantes do canal, eu sou a Dina e este é o canal a Ideias Criativas e Curiosidades para Si e comprometido na sequência daqueles palhaços fantásticos, mimos e marionetas. Aqui está o que eu tinha prometido no último vídeo, mas este eu julgo que você vai adorar. Imagine quem nós vamos ver, super fantástica marioneta de Bob Marley, ao som de reggae music. Esta marioneta dança e toca a guitarra. Muito obrigada a todos por assistirem e uma vez mais, por favor, subscreva o canal, pois não custa dinheiro e isso irá incentivar-me para cada vez mais trazer conteúdos que vos divirtam e façam passar o vosso tempo. Eu sou a Dina da Silva e é com todo o carinho que tento sempre encontrar coisas para você se divertir. E aqui está eu. É incrível, não é? Então, é isso. Mais que não seja para ouvir este reggae music. Tchau!